Olá, pessoal, Show Total está no ar. O programa de hoje tem Tomate, numa entrevista que ele deu pra gente lá no SL Music Hall. Na segunda parte do programa, a gente tem o Mike Del Ferro também lá no SL Music Hall. Show Total está no ar. SL Music Hall falando com o Tomate. Olha aí, Tomate. Tudo bom? Beleza? Tomate, se alguém me chamasse de careca, não teria nada de decepcional, né? Agora chamar você de Tomate, cara. Em algum momento da sua vida você foi assim, redondinho, vermelhinho? Várias vezes. Várias vezes. Mas não é por isso que eu tenho esse apelido, é porque eu tinha um fusquinha vermelho. Ah. Aí eu ia muito pra Mongaguá, né? Inclusive eu tô com meu amigo Zé Ricardo aí, que ela é de atrás, Mongaguá. Atrás do câmera, macarrão. Agora mostrou essa coisa feia, nossa, essa coisa linda. Ah, vem, é, vem, é. Fala pra nós. Essa é a Michelle Spinelli, cantora. Ô, Michelle. Vem. Quebra tudo. Então é por causa do Fusquinha. Por causa do Fusquinha. Era um, sabe aqueles Baja Bug? Então, era um Bajinha. E aí eu escrevi Tomate no carro. E aí ficou. Mas quando eu tava escrevendo, aí a tinta tava acabando, assim. Era vermelho, né? Aí eu comecei a escrever em amarelo, a tinta tava acabando, eu falei, vou escrever Tomati. Tomati, ficou assim, né? Aí ficou Tomati. Tomati. Legal. E aí cada vez que eu passava assim perto da praça, eu falei, Tomate! Tomate é meu carro. Cara. Aí os caras, agora você é o Tomate. Tá? Aí ficou. Cara, você começou na música muito cedo, né? Graças a Deus, cara. Porque meus pais separaram muito cedo, né? Então eu com 4 anos de idade já ficava sozinho em casa, minha mãe saía pra trabalhar. E aí a minha alternativa era o rádio, né? Era a música, né? Você ficava ligado no rádio? Ficava no rádio, ficava tocando já de ouvido, né? Sem saber. Thank you.
Você começou a tocar assim, por conta própria, exato. Sem estudar, sem nada. Por matar o tempo mesmo, assim, né? Desde de criança, assim. Aí eu queria tocar bateria, porque eu já ganhei um disco que chamava A Fantástica Bateria. Antigo pra caramba, e tinha vários ritmos, então, um disco de percussão mesmo. E eu ficava lá batucando na mesa o dia inteiro. Né? O dia inteiro, assim. Aí eu me chegava assim, eu tava lá, no mesmo lugar, né? 8 horas depois. Você não comeu, você não fez nada. Peraí. Olha essa batida, não sei o quê. E aí foi indo, eu queria tocar bateria, mas a bateria era muito cara. Aí ganhei um violão. E tô aqui. Mas depois você entrou em escola, curso formal. Depois eu comecei. Peraí que eu. Você troca o acordoamento a cada apresentação? Ah, é bom, né? A NIG me dá essas cordas pra isso. Legal. Estamos atrapalhando aqui o trabalho do Tomate, que vai entrar em cena daqui a pouco. Depois eu encontrei com os primos que eles estavam tendo aula de violão, né? Aí, fiquei vendo eles tocando e tal. Falei, pô, deixa eu ver como é que é. Eu peguei assim, aí você fez assim, né? Já um Lá menor, assim. Daí, pô, demorei uma semana pra aprender a fazer isso, já tá fazendo, você não vai ter aula, né? Daí comecei a fazer aula com o professor deles, que era o Luiz Antônio Ruiz. E aí foi indo, né? Várias histórias. Você estudou fora do Brasil também, depois, nos Estados Unidos? Depois, na escola dos Imbutrio. Depois, em 86, 87, aí fui pra Califórnia. Pegar onda, andar de skate e estudar guitarra, música. Quando ele tava passando o som lá fora, a gente tava exibindo no telão um trecho de um programa do Souza Lima aqui, que tinha uma passagem com o Scott Henderson. Aí eu vi que você ficou olhando, Scott Henderson. Scott é meio mãozaço, né? Tá no meu último disco e tudo, né? Eu fui lá pra ter aula com ele. Você conheceu ele lá? Conheci ele lá, conheci o som dele aqui. Fui pra lá pra estudar com ele. Dava pra ir pra Berkeley também, mas a Berkeley não tinha os professores que eu queria, assim. Tipo, o Pat Metheny não dava mais aula lá, Jim Howe não tava lá. E aí eu acabei indo pro Guitar Institute of Technology, né? O GIT. E aí tive aula com o Joe Pass, com o Joe Diori, com o Scott Henderson, com o Frank Gambale, com o Paul Gilbert, com o Jeff Berlin, Carl Schroeder, um pianista que começou a improvisar, e muita gente legal, assim, né? E hoje, cara? Como é que você tá? Como é que tá a tua vida hoje? O que você anda fazendo? Ah, hoje tô lá no Joa, né? Que lá é um trampo super relax, assim, Gostoso pra fazer. Gostoso. Aprendo um monte de coisa, né? Que a galera que tá lá já tá lá, sei lá, 16 anos, né? 17 anos, tá um tempão lá, já o pessoal do sexteto. Então aprende pra caramba. Você é o caçula, né? Com eles. Não, tem a mesma idade do outro careca lá, do dele. Não, mas o último que entrou, acho que foi você, não foi? Ou ah, mais não, alguém foi depois? O Chiquinho. Chiquinho entrou depois. Chiquinho, Chiquinho entrou depois. E. Ah, legal, né? O gordo dando uma força, né? Segurando uma barra lá, pô, show de bola. E dá uma puta visibilidade, né, cara? O lado da visibilidade é bom, mas às vezes também chateia, né? Você tá num lugar querendo ficar relax, bicho, chega aquele. Thank you.
teu trabalho, assim, teu trabalho musical, teu trabalho mais individual, como é que tá? Então, eu terminei agora o Lord's Children, que foi esse disco. Lord's Children. É, Criança de Deus, né? É. Foi uma essa bagunça. O pessoal pensa que esse programa é uma bagunça. Foi uma revista que veio com CD, lançado pela editora HMP. É. E... Tá nas boas casas do Rão? É? Não, ficou acho que uns 2 meses nas bancas, né? Nas bancas. De jornal e tal. Mas ainda não fiz show, tem que pegar os CDs que ainda não peguei com a editora, não sei ainda quanto vendeu, não sei essas coisas, né? O cara não se preocupa. Eu sou músico, né? Não se preocupa com grana, não se preocupa com grana. É, mas me preocupo com a qualidade do trabalho, né? Primeiro lugar. Primordialmente. Né? Depois eu gosto mais de música do que de dinheiro, né? Então, cara, agora me diga uma coisa, o que você vai mostrar aqui essa noite? Só terminando, terminei esse disco, Lord's Children, agora eu tô fazendo um outro lance. Que se chama Gig Brazuca, que é um Gig Brazuca. É. Tocando música brasileira com a Michele cantando. Michele cantando. É. Tom Jobim, Edu Lobo, Chico Buarque. Que é a tua praia mesmo. Que eu adoro, bicho. Então agora, com a Michele aí parece que. Fechou, né? Fechou, ficou bacana. Implementou. Ficou bacana. Legal. E eu tô fazendo isso. E hoje você vai mostrar um pouco desse trabalho? Como é que você pretende fazer hoje à noite aqui? Cara, você tá aqui hoje com o Sandro Hayek e o Truquinho Filho. Na verdade, quem ia tocar era o Douglas Las Casas, né? Com o grupo dele, aí encontrei com ele na noite. Né? Isso, aí encontrei com ele na noite, ele falou, pô, bicho, quer fazer lá e tal? Aí liguei pros meninos, né? Falei, e aí, vamos? Bora! Então, vamos tocar um pouquinho, né? Descompromissadamente, assim, sem, essa é a música de trabalho, essas coisas, né? Vamos tocar aí pra galera. Legal. Umas músicas minhas, de repente, um pouco de música brasileira também. O Michele vai dar uma palha ou não? Ah, espero que sim. Acho que sim. Legal. Então vamos curtir o Tomate aqui no SL Music Hall. Tomate? Bacana. Obrigadão, cara. Michele. Muito obrigado, Tília. Um abração aí pra vocês. Obrigado. Boa sorte. Acontece no Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, curso técnico, curso de áudio, prática de bandas, faculdade Souza Lima e Berkeley e muito mais. Não perca tempo, venha conferir. Acesse o site www.souzalima.com.br
e saiba o que o Souza Lima pode fazer por você. O curso Dinâmico de Áudio tem como objetivo transmitir aos seus alunos todos os fundamentos de áudio, na teoria e na prática, do básico ao avançado. Se você está à procura de uma mudança de profissão saudável, se você toca um instrumento musical e gostaria de ingressar na área de produção musical, ou ainda, se está cursando rádio e TV e procura um complemento para a sua futura profissão, venha aprender a trabalhar com a gente. Para maiores informações, acesse o nosso site www.cdaudio.com.br ou ligue para 011-3887-6596. A editora HMP é hoje a maior editora de revistas musicais da América Latina. Ela produz 6 títulos mensais: cover guitarra, cover baixo, bateria e percussão, teclado de áudio, home studio e Valhalla. Além disso, ela produz métodos didáticos, videoaulas em VHS, DVDs e guias ilustrados. Todas as revistas trazem as últimas novidades em equipamentos, matérias técnicas, transcrições, exercícios e entrevistas exclusivas. Conheça todos os produtos da Editora HMP visitando o site www.editorahmp.com.br ou ligue 011-3839-2777 para mais informações. Faça seu DVD com quem sabe. Job Produções. Coberturas de show, DVDs ao vivo, home video, videoclip. A Job é a produtora dos programas TV Corsário, Show Total e Slivers Alternative, e trabalha em parceria com diversas bandas e casas de rock and roll: Angra, Corsos, Transfiction, Monster, Torture Squad e também a sua banda. Entre em contato e tenha seu evento em DVD. SL Revista Eletrônica, a revista online do Souza Lima que traz entrevistas, transcrições, exercícios, MP3, resenhas de shows e CDs, testes de equipamentos, promoções e novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.souzalima.com.br/revista-eletrônica. SL Revista Eletrônica, a revista de músico para músico. Deu Ferro esteve aqui no SL Music Hall, fez um workshop pro pessoal. A gente gravou uns trechos para mostrar para vocês. Vamos lá. Thank you.
estudar com os melhores. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, curso técnico, curso de áudio, curso de produção, incluindo curso de faculdade Souza Lima e Berkeley, onde você faz 2 anos no Brasil e 2 anos na Berkeley e tira um Master Degree Internacional. Além de tudo isso, aulas de teoria, harmonia, improvisação, arranjo, prática bandas e muito mais. Não perca tempo, venha para o Souza Lima, a sua escola de música. Venha você também conhecer o curso dinâmico de áudio. Nosso curso é dividido em 3 níveis. A carga horária total é de 120 horas em 2 meses e meio, com aulas de segunda a sexta-feira. Fazem parte do programa do curso conceitos básicos do som, microfones, distribuição do som, mesas de som, periféricos, concepções avançadas de áudio, plataformas de gravação, gravação com banda ao vivo, mixagens, plataformas MIDI e áudio digital. Para maiores informações, acesse o nosso site www.cdaudio.com.br ou ligue para 011-3887-6596. Ah, o programa de hoje acabou, mas a gente volta semana que vem. Tchau, gente. Até lá. Oh, baby. Send us after the pretty little girl in the red dress.